Hoje, Paranapanema faz parte do Angra Paulista, justamente por a gente ter, tanto em torno do município quanto dentro da cidade mesmo, essa abundância de água, em questão de lagos, a própria represa, né, o rio Paranapanema, que é um dos maiores em extensão. É a história de toda a imigração holandesa no Brasil. Um povo sem memória, um povo sem passado e sem futuro. São 1.200 metros lineares de orla. Aqui é um verdadeiro mar de água doce. Avaré representa para mim um espaço artístico de muita visibilidade para minhas criações em tela. Águas de Santa Bárbara é considerada uma das melhores cidades do mundo em termos de saúde medicinal com água.
nossa tirolesa fica no centro da cidade e ela passa por cima, nos últimos 7 quilômetros de corredeiras, do rio Paranapanema, que é aqui no município de Piraju. Vale a pena conhecer a nossa Itaporanga, tanto aqui pela abadia, pelas celebrações religiosas, mas também por todo o conjunto, natureza e topografia aqui da região. É muito importante, né, esse contato, né, com o indígena. Totalmente diferente a realidade quando está na comunidade, né? A gente tem, né, os nossos artesanatos, né, que é feito pela comunidade mesmo, né? Tem os nossos cânticos, a nossa dança, né? A gente mostra um pouquinho de cada coisa.